pessoal, hoje eu tô fazendo um vídeo aqui rapidinho para vocês dos recebidos da Janaína Cordeiro Artes, da parceira aqui do canal, tá? Eu já tinha cortado aqui o meu envelope, né? Vem todos os meus stencils aqui e vem a listinha certinha. Agora eu tô abrindo aqui com vocês pra tá mostrando pra vocês as novidades aqui que vai vir pro nosso canal. Eu peguei ali a minha listinha, tá, gente? A minha cola, que já vem dentro do envelope, né? Porque alguns eu não... Às vezes, só de olhar, a gente não lembra o nome. Então, fica mais fácil, né? Tá olhando ali. Esse daqui é o stencil de estampas, de corações, gente. Olha como ele é bonitinho. Eu amei esse stencil quando eu vi. Falei, ah, eu quero esse stencil pra mim. Ele é muito fofo. Esse é de triângulos também. Achei ele bem legal pra fazer estampa, estampar os EVA. Depois vocês vão ver as ideias que eu tive com eles. Já pedi, já, propositalmente. Esse de estrelinha eu achei muito fofo, gente. Olha que lindinho. E dá pra fazer um monte, né, de uma vez só. Vou estampar só uma peça. Esse aqui é de mini molduras. Também achei legal pra poder colocar a logomarca aqui do canal, né? Fazer tipo umas etiquetinhas, né, umas tags. Achei bem legal. E esse aqui, pessoal, é da Orquídea Mini Miltônia 264. Gente, ele é muito pequenininho, muito fofo. Tem uma amiga aqui do grupo que fez um brinquinho, ficou bem legal. E também tem esse aqui da Mini Afilandra, que é o 263, que é a folhinha pequenininha. E agora, gente, eu pedi também esses outros que algumas pessoas ainda não viram, que é o da Papoula Indiana. Tá? Ele vem todo pregadinho, grudado. Tá vendo? Aí você só vem com a tesoura, depois vem recortando. Eu achei que não tava aparecendo muito, né? Na hora de eu tirar aí na imagem, vocês não iam conseguir ver muito. Esse aqui é o da Rosa Serenata, ó. Tô dobrando um pouquinho pra ver se vocês conseguem ver. Mas aí eu achei mais fácil vir com a tesourinha e cortar ali, né? Que é pra tirar essa parte que vem grudada, pra mostrar melhor pra vocês, tá bom? Então, eu resolvi mostrar pra vocês como é que eu corto quando vem os stencil, que essa parte você, na realidade, vai cortar pra destacar, né? Então, você pode usar como molde esse solto ou guardar, né? Aí fica o seu critério. Se você quiser só um molde, você pode usar esse ou usar a parte de dentro só pra pintura, tá bom? Então, esse é da Papoula Indiana, tá? Aí, eu peguei o da Rosa Serenata também, que ele veio do mesmo jeito, né? Com algumas partezinhas grudadas no stencil. Aí, vim ali com a minha tesourinha pequenininha e vou só destacando, tá, pessoal? Super fácil, os stencil também você usa, lava, tá novo de novo, né? Dá pra usar bastante tempo. E sem contar que é bem prático. Lembrando, pessoal, se vocês fazerem a compra no aplicativo da Janaína Cordeiro ou pelo site, tem um cupom de desconto. Só você colocar lá Artes Lorenas 2 e você ganha um descontinho no final das compras, tá? O aplicativo da Janaína tá bem legal, tá, pessoal? Todas as aulas de todos os parceiros em extenso tá aqui no canal dela e no aplicativo dela também, tá bom? Aqui é da sépala P, tá? Sépala de rosa P. E a sépala G, ó, eu pedi os dois porque é mó ruim ficar recortando, desenhando essa sépala, né? Embora eu tenha um frisador de sépala, mas quando eu quero fazer sem frisador, então ficou bem mais fácil. Esse aqui é o stencil do copo de leite. Eu achei bem legal esse stencil, porque ele é grande, ele é um tamanho bom, né? Um tamanho meio grande. E eu gostei pra caramba esse molde que veio. Achei ele diferente. Então, logo, logo eu faço um vídeo também de copo de leite aí, sem frisador agora. Ó, tá vendo? Ele já tem uma marcação ali da ondulação. Achei que ficou bem legal esse stencil. Então, dessa vez eu resolvi pedir alguns que quase as pessoas não estão vendo, né? São quase os primeiros lá da Janaína. Esse daqui, gente, é da Gerbera do Campo. Ela é pequenininha. Achei ela bem bonitinha também. Ó, aí eu tô destacando também pra vocês verem, pra ficar mais fácil, né? Pra você visualizar. Porque como é tudo azul,
Então, quem tem problema um pouquinho de vista não consegue ver direito, vai achar só que é um quadrado azul, né? Então, se destacando ali, você consegue visualizar ali a florzinha, né? O desenho da flor. E até caso você queira, né? Para você ver a peça que você gostaria de estar comprando. Lembrando, gente, que o frete tá R$ 10, frete fixo para qualquer lugar do Brasil. Então, né? Super baratinho. Você pode pedir, vai lá, quantos estêncil você quiser, você paga R$ 10. Essa daqui é o estêncil da Margarida de 8 pontas, tá? Eu tinha cortado PMG. Olha, achei ela bem legal, gente. Eu fiz uma esses dias no canal da Janaína, né? Com outro estêncil que ela tem, que é a maior. E tem esse também com as pequenininhas, que eu achei bem legal. Também tem esse estêncil aqui do Lírio Pipoca, que eu pedi, ó. Tem essa marcação ali onduladinha, achei ele bom, legalzinho, né? Depois eu vou estar pensando como eu vou fazer ele. Gente, agora essa daqui eu amei. Eu tava namorando essa xícara também faz um tempinho. Estêncil da xícara P, tá? Eu retirei já ali as partes internas. E esse daqui é com o tema do Dia das Mães ali. Mas se você quiser estar usando pro Dia das Mães, pode estar colocando a pintura ali. Ou usa com outros temas, tá? Esse aqui é o estêncil do coração sangrento, tá? Eu achei bem legal esse estêncil. Faz tempo que eu tava querendo ele e eu lembrei de pedir dessa vez. E esse aqui é o estêncil da xícara G, gente, tá vendo? Vem a linha estampa, então você pode estar usando o tema da mãe ou fazer a xícara só do seu jeito, estampar o jeito que você quiser. Esse estêncil aqui é da Borboletas de Parede. O código tá aí, 220. Ai, gente, achei mó legal esse estêncil, ó. Até para fazer um vídeo de tiara aí, se vocês quiserem fazer tiara de carnaval, olha que maravilha. Já faz que fica pintadinha no véu, fica da hora, viu? Acho que ainda dá tempo, hein, de fazer uma tiara assim, quem sabe. E esse aqui é da, deixa eu pegar aqui minha cola, capuchinha, gente. Da flor capuchinha. Eu não conhecia essa flor, tá? Eu pedi porque eu achei diferente, então eu falei, não, eu vou colocar aqui também no vídeo, oxi. E vou querer também, que eu gosto de coisas diferentes. Então, vamos de flor capuchinha. Olha a folhagem, gente, que legal. Bem redondinha, né? Vem essa outra parte ali no estêncil, essa com as pontas aqui. Eu não sei ainda o que que é direito ali, que eu vou perguntar pra Janaína depois. E aqui, pessoal, é minha tauba, né? Não é uma tauba, é um colante, gente. Eu não sei o nome disso aqui, me perdoem aí. Que eu colei em cima da minha mesa, né? De gravação, depois. E ficou bem legal. E aqui no final do vídeo tá ela colada e tem mais novidades vindo aí.